Salve, salve, rapaziada! Meu nome é Diego Ramírez, eu sou o colecionador. E eu te pergunto, colecionismo, hoje em dia, chegou no limite? Tá bom? Tá mais ou menos? Você coleciona ainda? Você tem uma expectativa de aumentar sua coleção? Vale a pena colecionar? Então, ao longo desse vídeo aqui, bora desenvolver esse assunto aqui, né? Inclusive, eu queria mandar um salve pro Dinossauro Game aí, que ele abordou esse tema essa semana. Uma galera pediu pra mim comentar a respeito, né? E eu, como colecionador, durante muitos anos, né? Meu primeiro videogame que eu ganhei ali do meu pai ali, que eu considero, né? Eu ganhei um Atari lá em 1990 e que bolinha. Mas em 2001 eu ganhei o meu primeiro Mega Drive. Já em 2007 eu decidi me tornar colecionador de acessórios de Mega Drive. Por isso que a minha coleção tá aqui. E aí, eu acompanho o videogame desde 2001, são mais de 20 anos colecionando, vivendo, vivenciando, colecionando. E eu vim de várias realidades, eu vim de várias épocas, de vários momentos, né? E o que eu tenho para falar para vocês sobre a minha experiência, né? O videogame ele sempre foi caro, ele nunca foi barato. Eu sou da época que um Super Nintendo, R$ 150 era caro, R$ 100 era caro, né? Então, tipo assim, qualquer videogame era caro. Um Mega Drive em 2001 custava R$ 238, meu pai pagou lá nas Casas Bahia, e esse valor já era caro para a realidade da época, né? Hoje em dia já não é tão caro, 200 e poucos reais, né? É mais difícil a gente conseguir esses 200 e poucos reais hoje em dia. A moeda desvalorizou, né? A gente tem que colocar câmbio, dólar, moeda, realidade, oferta e demanda, entre outros pontos que a gente tem que considerar, né? Mas um dos pontos que eu gostaria de abordar é a modinha do colecionismo. Atualmente, você coleciona aquilo que você gosta? Você compra aquilo que você quer? Você realmente precisa disso, né? Porque eu venho de uma realidade onde a gente jogava videogame com muito prazer. A gente pegava qualquer jogo. Podia ser o pior jogo que fosse. A gente só tinha aquele jogo. E aquele jogo era o jogo importante. Aquele jogo era o jogo que fazia a gente ser feliz um final de semana inteiro assim, pai. Você é maluco? Sim, né? A gente pode citar vários exemplos de jogos. Mas aquela época, pra gente conseguir um jogo era mais difícil, né? E por ser mais difícil conseguir um jogo, a gente destrinchava o jogo até o último. Aí eu te pergunto, você, quantas vezes você saiu da sua casa? Foi na casa do seu amigo, do seu primo, do seu vizinho, do cara da rua de baixo. Você foi lá no outro bairro, você foi lá na outra cidade, lá no final da cidade, você botou a sua vida em perigo. E é claro, né? Deixou o like aí agora e, se possível, já se inscreve aqui para dar essa força, né? Mas é claro, você que já se inscreveu e deu like, quantas vezes você se aventurou em busca de um cartucho? Você chegava lá na casa do maluquinho, mano, vamos lá que eu conheço um outro cara. E aí você já tava longe de casa, já ia para mais longe, pro limite ali, ó, da zona ali, da sua cidade ali, em busca de um jogo. E hoje você tem o poder da internet, que você pode baixar esse jogo a qualquer hora, em qualquer idioma, versão hack, novas versões, versões melhoradas, enfim. O céu é o limite, pai. Você é maluco. E ainda te digo mais, né? Hoje em dia você tem toda essa facilidade, mas você não tem o quê? Você não tem tempo para jogar. Quando foi a última vez que você sentou, falou, opa, vou sentar aqui, opa, sentar e eu vou apreciar essa tela. Eu vou apreciar esse cenário. E você parou 10 minutos observando tal paisagem. Você parou um determinado tempo. Nossa, mano, olha que legal isso aqui. Hoje em dia as pessoas elas jogam videogame correndo, né? Já no intuito de salvar logo, numa pressa danada que não dá para você usufruir e viver da magia. Mas voltando pro tema, né? Quanto tempo faz que você não faz isso no videogame, né? E aí você já fica preocupado. Quando você compra um item, você já quer o quê? Você já quer comprar o outro. Você já tá preocupado com o outro lá. Isso é foda, pai, né? E muitas das vezes você não é colecionador. Bom, eu coleciono oficialmente na minha vida desde 2007, que eu comecei a colecionar esses acessórios. E para mim foi uma experiência de vida muito legal. Eu não comprei um lote de uma vez só e pá. Não, aqui a gente foi buscando, em busca do feijãozinho, indo ao encontro do mais raro. E aí a internet chegou, né? Os tempos foram mudando, são vários períodos na minha vida, e nesses períodos foram melhorando, graças à internet. Consegui vários itens da minha coleção. E hoje, atualmente, a gente se depara com um cenário que tá tudo caro. Sempre foi caro no mundo do videogame, mas
atualmente, hoje em dia, ficou um surreal. Ficou um negócio que não dá mais pra você chegar e falar, ô, quanto que é um controlezinho desse aqui, ó, de 3 botões do Mega Drive aqui, ó, esse aqui, ó. O cara vai falar R$400, aí você fala, mas é shopping aqui? O que que tá acontecendo? R$400 num controle de 3 botões? É porque não fabrica mais, e esse é raro. Tudo virou raro, tudo é mais caro, oferta e demanda, né? É claro, se você vai vender, um vai ter 10 falando que tá caro, mas vai ter um que vai comprar. Esse é o problema. E o detalhe, se você não comprar agora, que tá caro, lá na frente você vai pagar o dobro, né? Ou se não pagar o triplo, ou se nunca mais se achar, porque essa foi a oportunidade da sua vida. É, uma dica que eu dou para quem é colecionador, né? Já vou pedir para você se inscrever aqui no canal, deixa o seu like, compartilha se possível, é claro, né? O canal do colecionador tá sempre trazendo vídeo novo. Mas uma dica que eu dou para você que é colecionador, que é entusiasta, que tá começando, é não se iludir. Uma, porque os preços estão muito altos, não dá pra gente ficar comprando esse monte de coisa agora, pai. Porque tá muito caro, tá surreal. Mas também, se não comprar agora, não compra mais, porque vai ficar mais caro. E o colecionador, qual que é a dica? Jogar mais e gastar menos. Esse é o ideal, né? Eu recomendo para você que é retro gamer, recomendo você pegar um console destravado, ou você destrava ele, enche ele de jogo e vai ser feliz. Quais são os consoles que eu recomendaria você fazer isso? Eu recomendaria você fazer isso com o Nintendo Wii, você fazer isso com um Xbox clássico, né? Que você faz o investimento ali nesses consoles de 4 controles, adaptadores, né? Tudo bonitinho, você vai ter um console ali a longo prazo. Você vai poder jogar e você não vai ter mais gastos, né? Acho que o gasto ali é bem mínimo, um controle ou outro quando quebrar, né? Mas eu acho que é bem viável isso, né? Ah, mas eu não quero consoles retrôs. Então compra um Raspberry Pi, pai. Raspberry Pi foi foda, né, pai? O Raspberry, ele é um emulador que reproduz tudo. Tem vários modelos de vários preços na praça. Eu acho que compensa você pagar caro em um negócio que você vai usar a longo prazo, vai investir, vai ter todo aquele, né, upscale, tela dupla, não sei, mano, vai ter todo aqueles flu-flu, tá ligado? Porque eu sou da época que eu jogava no AV. Hoje em dia eu jogo no SCART e tudo mais, RGB e os carai, né? Mas é uma evolução, a gente tem que evoluir. Então, se às vezes você pega um console novo, um Raspberry da vida, ele já vem com todas essas dinâmicas, tem muita coisa que você nem sabe pra que serve, mas acaba te ajudando, né? E aí são duas opiniões assim. Compensa comprar cartucho hoje em dia, cara? Muitas pessoas perguntam se compensa comprar cartucho. Uma, não compensa, por quê? Uma, porque você não vai jogar, essa é certeza. Não vai jogar, mas você não vai jogar mesmo. Outra, as pessoas têm tanta pressa, tanta agonia de jogar, porque ela já joga meia hora, 10 minutos, 5 minutos, já reseta, troca de jogo, né? Já no intuito de querer jogar outro jogo. Ou seja, a gente não vive mais naquele momento que a gente pegava aquele jogo ruim e usufruía ele até o máximo, né? Hoje em dia a gente passa por esse veneno, por essa ansiedade. A gente já compra um item esperando o outro, já preocupado com o outro. Olha, eu comprei um jogo do Mario 2. Mano, mas já lançou o 3, mano. Eu tenho que comprar o 3. Caramba, mas tu não salvou nenhum ainda, mano. Você já vai comprar o 3, você já tá preocupado com o lançamento do 4, aí tem os spin-off, aí não, então já vou comprar. Às vezes a pessoa, ela tem que parar um pouquinho, respirar, ó. Respira, pai, você é maluco, para de gastar dinheiro à toa. Já se inscreve no canal do colecionador pra dar essa força pra gente aí e compartilhar o vídeo. Mas, colecionador, qual que é a solução dessa oferta e demanda? Hoje em dia, existem vários consoles que reproduzem vários outros consoles. Eu recomendo você pegar esse tipo de videogame, né, para você poder jogar. Você não precisa fazer investimento em colecionismo, você precisa fazer investimento em você poder jogar mais. A partir da hora que você jogar mais, a partir da hora que você ficar o dia todo jogando, você evita de estar gastando. E isso que é bom, né? Inclusive, eu te apresento o desafio Vem na Vibe do Colecionador, terceira temporada, que toda semana tem um joguinho novo, que é o jogo semanal, e tem também uma galera, umas 100 pessoas lá participando no grupo colecionador. O link tá na descrição, lá no Discord também tem vários joguinhos novos lá. Então, tem uma galera que participa desse aí no intuito de salvar 100 jogos durante um ano. Será que... Ah,
colecionador, eu não consigo salvar 100 jogos porque eu trabalho. Salve 50. 50 eu já consigo. Né? É um ano para você salvar, determina esse prazo na sua vida. Por quê? Porque você vai determinar um compromisso com você mesmo em jogar mais e gastar menos. Né? Olha que investimento. Tô te dando a dica de vídeo para você jogar mais, participar junto com uma galera lá no grupo colecionador, né? Tá postando seus jogos, interagindo, jogo da semana. E aí você vai gastar menos, por quê? Porque se você fica focado em videogame, vídeo no YouTube, review de console e não sei o quê. E aí, mano, você fica toda hora preocupado em gastar com videogame. Isso não é legal. E aí a gente tem a modinha. A modinha é foda, pai. Às vezes você não precisa comprar o negócio, mas você vê meia dúzia que tem, aí você fala, poxa, eu preciso comprar, porque eu gosto de Mega Drive também, né? Não é que eu realmente gosto de Mega Drive, mas o colecionador tem um monte de Mega, então eu vou comprar o Mega Drive 1, 2, 3 e o 4. Pô, mas aí apareceu um clonezinho, vou pegar um clonezinho, dois clonezinhos, eu tô com 8 clonezinhos agora. Quando você vai ver, você tá com a casa cheia de muamba, pai, e você não é colecionador. E tem uns outros caras que fazem isso, mas eles fazem visando o mercado. Ah, eu vou comprar esse negócio porque daqui 2, 3 anos isso vai valorizar, né? Isso é legal, isso aí é uma forma de investimento. E é claro, ó, vai lascar com alguém lá na frente, isso é certeza, né? Hoje em dia, videogame rende mais do que poupança. Se você pegar R$1.000 investir num videogame retrô e daqui 5 anos você pegar, vai ver quanto custa esse videogame retrô e deixa esses R$1.000 lá na poupança por 5 anos pra ver quanto que você vai render. É 0,2 de mil, pai. Isso aí não dá R$2 de poupança por mês, 2, 4, dá 24 por ano, R$24, R$1.000 em 5 anos vai dar o quê? Não dá nem R$150 em 5 anos. Então, e já o videogame retrô, ele já valoriza R$150 já em 3 meses, mano. Então, tipo, tem muita coisa assim que tem uma galera que compra já pra fazer um investimento pro futuro, né? Não é que essas pessoas estejam erradas, né? Mas essas pessoas, elas sim, elas estão investindo, elas estão vendo o videogame como uma forma de investimento, né? E tem o entusiasta, ele sai comprando tudo aí, que se foda, ele não tá nem aí, né? Quando o cara tem dinheiro, beleza, só que você chega num limite onde isso se torna um problema na sua vida. Por quê? Porque você não tem mais espaço, e aí você gasta tempos. Eu gasto 10 minutos nessa caixa, meia hora nessa caixa, 40 minutos nessa caixa, 2 horas nessa caixa, e aí quando eu vou ver, o que que acontece? Parece que a câmera parou de gravar, pai. Ah, não, tá gravando. O que que acontece? Você passa um dia inteiro, você gastou seu tempo com isso, você não jogou isso, não extraiu aquela energia maravilhosa que é de jogar videogame, e aí você acabou perdendo mais um dia da sua vida a troco de nada, né? Se preocupando com coisas banais que você nem tem tanto interesse, né? É aquilo que eu falei, ah, pô, eu tenho 12 megas, tenho um monte de meguinha clone, mas eu perdi um monte de tempo, não joguei nada. Tá vendo como a magia do videogame é jogar? Então se preocupe em gastar menos e jogar mais, não acompanhe a modinha. Compre sim aquilo que realmente você gosta, aquilo que realmente te interessa. E é claro, você vai pagar caro, né? Porque há 20 anos atrás eu já pagava caro e hoje não vai mudar. Por quê? Porque videogame hoje em dia virou um artigo de luxo e é pra poucos, né? Porque nós estamos vivendo numa época onde um PlayStation 4 custa R$2.500, R$2.000, Nintendo Switch R$2.000, PlayStation 5 R$5.000, um Xbox R$3.500. Então, pai, se você vai fazer um investimento desse nível aí, procura jogar, porque se for pra você comprar, deixar na prateleira e falar eu tenho, é diferente do meu caso, que eu sou colecionador, eu posso falar eu tenho, né? Ah, colecionador, mas eu também não posso falar porque eu tenho, porque eu também quero, eu sou igual a você, só que eu não sou na mesma proporção, sim, só que tem muita gente que acaba se empolgando, acaba comprando pra dizer que tem, mas não usufrui, e aí a pessoa se preenche de um determinado vazio, né? Porque ser colecionador é um estilo de vida, e é para poucos entenderem isso, tá? Tem gente que não vai entender o porquê a gente paga tão caro em determinadas coisas, mas a gente não paga pouco em coisas simples, né? Então, colecionismo tem essas controvérsias e é isso. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei, compartilhe nas suas redes sociais.
compartilha com seus amigos, mas faça isso agora que isso vai me ajudar demais. E a gente se vê no próximo vídeo. Vou ficando por aqui, um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Uhul! Para mais conteúdo de qualidade como esse, considere se tornar um membro do canal ou então me ajude agora mesmo com o Pix, o colecionador. Nova chave, link na descrição. E veja também os últimos vídeos aqui do canal. Os cards estão na tela. Um muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!